Eu sou Rafael Foreste, zootecnista e diretor do grupo Brasil Pisces, que é composto pela empresa Brasil Pisces e Vigor Peixes. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre o mercado angolano, que nós saímos, né? Um dos nossos projetos saiu numa entrevista internacional lá em Luanda, na Angola, certo? E como que funciona o mercado da Angola, tá, pessoal? O mercado angolano, ele é um mercado um pouquinho diferente do brasileiro. Lá eles gostam de, na verdade, o padrão de peixes, né, da tilápia ou do cacuço, como eles chamam lá na região deles, são tilápias de 400 gramas. Então, nós exportamos 7 exportações diferentes, né, em 7 etapas, com 10 fazendas de produção de 2 a 3 toneladas mês e uma fazenda para produção de 20 toneladas mês. Esses foram os nossos projetos entregues na Angola, tá? Bem, esses projetos todos foram em recirculação. Para vocês que não conhecem o sistema, esse é um sistema de recirculação aonde as tilápias, elas ficam em um sistema fechado com filtragem de água, tá? Então aquela água que está entrando é uma água pura, certo? Depois de passar pelo nosso sistema de filtragem. E nós temos o sistema de oxigenação forçada, que está desligado para a gente gravar o vídeo, tá? Mas eu vou colocar algumas partes do vídeo, alguns arrastamentos do nosso sistema. Mas o sistema entregue na Angola foi igualzinho esse aqui, que é um sistema de alta durabilidade, alta biosseguridade e baixa renovação de água. Então é o perfil que o governo angolano, junto com a parceria privada, né, uma parceria público-privada, está investindo para fomentar a produção de tilápias na região. Então, o mercado angolano, ele está crescendo demais nos últimos 2 anos, por conta que a Angola produzia menos de 10% da produção de tilápias, né, e o consumo de pescado do país. E agora, o governo angolano está fomentando... Desculpa. O governo da Angola está fomentando a instalação para produção nacional de peixes para recuperar, né, essa autonomia, atingir essa autonomia ou parte dela, certo? Para não depender tanto de importações estrangeiras. E abriu, então, mais de 90% de mercado, a demanda de mercado foi aberta para ser suprida pelos angolanos. E vocês vão acompanhar a entrevista internacional que estão os nossos projetos, os nossos tanques de um dos nossos clientes na Angola. A produção de tilápia tem mudado a vida de centenas de jovens no Bengo. Sobre este assunto, vamos abordar Lamas para a Frente. Estamos na localidade do Panguila. Uma paragem quase obrigatória para quem se faz a estrada nacional número 100, pouco menos de 30 km de Luanda, no litoral norte. Aqui, o prato preferido é o mufete de cacuço, um local de relaxe descrito por quem conhece. Podemos descrever como um sítio rural, não é? Falta é fazer o campismo. Depois de tantos encantos, já se perguntou por que só se serve cacuço ou chopa neste lugar? Não, também não sei porquê, porque eu já estou aqui há 20 e tal anos, já tentamos fazer todo tipo de prato, feijoada, churrasco, mas não tem aderência. Sobre os benefícios à saúde, a tilápia é um peixe rico em proteínas, contém gorduras e é diferente de outras fontes mais comuns de macronutrientes, como a carne bovina e o frango. Ajuda também no cérebro, coração. O tilápia tem muito sabor e muita qualidade sobre vitaminas. Ele também, além de vitaminas A, C e D que ele tem dentro, nós temos também ômega 3. No Bengo, encontramos bem na entrada do bairro administrativo da Açucareira, na Estrada Nacional 100, no perímetro irrigado de Cachito, a cooperativa Group, que se dedica à produção e comercialização de alevinos e tilápia. O governo estava a querer ajuda pequeno e média empresa. Nós fizemos um acordo com o banco,
que vai ter a empresa que vai produzir, ele recebeu o dinheiro e eu da fazenda chave na mão. Além disso, eu assino eles como criação de peixe, como faz. Com um investimento de 2 milhões de dólares numa área de 20 hectares, foi possível criar 44 tanques de engorda, 34 de criação de alvinos e mais 6 de reprodução. Só para se ter uma ideia, a empresa de quem semanalmente produz em média 250 mil alvinos e pode atingir a cifra de 1 milhão mensalmente. A tilápia apresenta 4 etapas ao longo do ciclo de produção. A primeira fase de alvinagem ocorre logo a inclusão das larvas, ou seja, é nesta fase onde acontece a reversão. Nós chamamos isso criação, engorda. Tem área de engorda, nós levamos alevinos, metemos nos tanques grandes, até ele vai chegar nos 350 gramas. Desde a sua criação em agosto deste ano, a cooperativa funciona numa primeira fase com 10 associados e cada um deles ocupa meio hectare, cuja produção semanal é de 2.500 quilos de peixe. Há um déficit de produção de tilápia em Angola e 99,9% da tilápia de Angola consumida era toda exportada, importada. Esse é um novo desafio que surgiu ano passado. Então, pelo projeto apresentado e após algumas consultas, achamos uma mais-valia investir no negócio. Hoje viemos aqui pegar alguns alvinos de tilápia para diversificarmos também a nossa produção. A produção de tilápia no Bengo transformou vidas. O projeto empregou e formou 126 jovens, dos quais 56 trabalham em Caxito. Em apenas 5 meses de muito trabalho, Graciano e Lucinda vêm compensado o esforço empreendido no projeto. O Graciano de ontem, minha mãe Graciano de hoje. A diferença é muito, porque antes passava muito mal. Na cidade passava muito mal mesmo. Graças a Deus, hoje estou bem. Já não consigo passar dia em casa, sentada, tenho alguma coisa para fazer e sei que estou a contribuir também para o nosso país. O consumo deste peixe no país tem estado a crescer ano após ano. O desafio é alargar o projeto, que atualmente produz entre 25 a 30 toneladas de tilápia por mês, cujo principal mercado de consumo é a capital do país. Até concluir, o investidor prevê gastar cerca de 5 milhões de dólares. As imagens são de Alberto Sampaio, Afonso Garcia, Walter Carlos, Juliana Jorge, a TPA, no Bengo.